Bom dia, bom dia! Sejam bem-vindos a mais um episódio do Fugir pra Gringa, esse podcast que a gente tem muito orgulho de fazer, que a gente faz junto com a Dani e o Lucas do Casal na Gringa. Quem tá falando aqui é a Lígia e o Ulisses tá do meu lado, a gente é do Vamos Fugir. O episódio de hoje, a gente vai discutir sobre coisas que surpreendem a gente aqui na Austrália, mas que na real não deveriam surpreender. E vocês vão entender o porquê que a gente tá falando isso. A gente tem uma listinha aqui de coisas que a gente vai citando e vai discutindo pra vocês ficarem mais por dentro do que rola aqui e de até um certo choque que a gente tem quando a gente chega, tá? Mas antes de aprofundar mais nesse tema, vamos aqui fazer o nosso agradecimento padrão, o nosso agradecimento ao queridíssimo patrocinador, o Alvi, da... A gente fica esperando ele fazer, não pode nem falar, né? O Alvi, pra quem não sabe, é mortgage broker. Ele vai ajudar você que já é residente permanente ou cidadão australiano a realizar o seu sonho de comprar a casa própria, porque ele vai te encaminhar para os melhores bancos, com os melhores financiamentos, ele vai te ajudar, vai tirar suas dúvidas. E você que não é residente assim como nós, mas tem uma curiosidade em saber como que funciona o financiamento de casas, imóveis, enfim, aqui na Austrália, é só seguir o Alvi no arroba Investindo na Austrália. Ele tem canal no YouTube também, né, minha tem, gente? Tem, Investindo na Austrália também. O cara é multiuso, né? Cara, é isso aí. É podcaster, já fez podcast com a gente. É verdade, é isso aí. Um dos primeiros podcasters da história, eu acho. É verdade, a gente descobriu isso, né? É verdade. E ele faz conteúdo em português e inglês, então Investindo na Austrália. Você vai achar conteúdo em português. Se você quiser seguir também o perfil da Capta, é arroba Capta Financial no Instagram, conteúdo em inglês, então tem para todos os gostos. Isso aí, quando entrar em contato com ele, fala que você descobriu aqui no podcast do Fugir pra Gringa, que daí você dá uma moral pra gente também, beleza? É, e a gente tem áudio hoje também, né? Qual áudio que a gente tem, Dani? Gente tem o áudio da Angélica. Angélica morou aqui na Austrália um tempo, agora mora lá na Irlanda. Ela deixou uma mensagem muito legal sobre o nosso episódio de subemprego. Vamos lá. Gente, eu acabei de escutar o podcast de vocês, o 22, agora, sobre subemprego na Austrália. E quanta coisa boa que eu me lembrei, quantos aprendizados que eu tive, que hoje eu percebo. E como foi transformador para mim morar na Austrália um ano e meio e poder trabalhar nesses empregos, né? Que muitos dizem subemprego, mas eu, como vocês, acredito que não existe subemprego, né? E... imensos aprendizados, nossa, meu Deus, não consigo nem lembrar, mas eu realmente penso que, às vezes eu penso que o que eu vivi na Austrália realmente foi um renascimento, de verdade. Eu acho que a gente entra de um jeito e sai de outro. E o bom é que a gente, como a gente aprendeu na prática, a gente jamais esquece, né? Então, assim, os aprendizados são incontáveis. Acho que a questão do inglês melhora muito. É, eu, assim como vocês, aprendi muito trabalhando em hospitality, meu inglês melhorou muito. É, foi da forma como eu escolhi aprender. Eu acho que, pra mim, que é sou uma pessoa que eu realmente nunca estudei em escolas, né, de inglês, eu aprendi na prática, eu sou super a favor, né, e hoje, como eu tenho um relacionamento com o australiano, eu vejo como realmente eles são dessa forma, né, eles realmente acreditam no potencial mesmo daquilo, de que todo jovem tem que passar por esses empregos, e é isso, e o como tá, isso tá enraizado na cultura deles, né. E é isso, a gente carrega pra vida. Hoje eu não moro mais na Austrália, eu tô morando em Dublin, mas eu realmente carrego isso comigo, assim, muitos aprendizados. E que bom que todos nós, a maioria de nós, né, quando vamos pra Austrália, a gente tem essa oportunidade de aprender, né, de renascer, como eu falei, e de, né, criar muito mais empatia e respeito pelas pessoas que trabalham com isso no Brasil. Cara, eu acho que tem duas coisas que ela falou aí que é... Eu concordo muito que é o lance de renascer, né? Eu realmente acho que você renasce aqui na Austrália, você começa do zero, né? Tudo que você aprendeu, você deixa para trás de uma certa forma e você reaprende, revive. É, e eu acho isso muito bacana. E a outra questão é a do respeito, né? Que a gente tem o respeito muito maior hoje por essas profissões do que a gente tinha quando morava no Brasil. Total, eu acho que uma coisa legal que ela falou também... É que reforça tudo que a gente falou baseado no nosso achismo. Uhum. Só que a gente fez o episódio inteiro baseado no que a gente enxerga aqui nas nossas experiências. Só que ela deu o exemplo do marido dela hoje, né? Que é australiano. E ele reforçou tudo que a gente falou. Que
realmente os australianos, eles dão muito valor para o que a gente chama de subemprego, né? Como a gente já falou erroneamente. E os adolescentes, os jovens, eles realmente começam a carreira, independente da sua classe social, eles começam a carreira nesse tipo de emprego e enxergam isso da melhor forma possível, né? Eu acho que é muito legal. Esse é o maior aprendizado, eu acho. O fato deles passarem por isso é isso que leva eles a terem esse respeito, essa exatamente. Noção, porque exato. Eles já sabem, eles sabem como é, né? Exatamente. E uma então, coisa é a gente falar, outra coisa é o australiano reforçar, né? Então, muito bacana isso. Então, Angélica, obrigada pelo áudio. Angélica, do Belo Dia Resolvi Viajar. Um beijo pra você, espero que você esteja muito bem aí na Irlanda, em Dublin. E é isso aí, se você quiser mandar, então, um áudio pra gente, deixando opinião sobre esse episódio ou qualquer outro que você assistiu, é só ir lá no anchor.fm/fugirpragringa. Pode deixar mensagem de áudio também no Instagram, se você não quiser mandar por lá, enfim. Deixa um sinal de fumaça aí pra gente, que a gente adora ouvir a opinião de vocês. E sabe o que eu lembrei? Temos agora a URL do YouTube! Yes! Agora é youtube.com/ Fugir pra Gringa. Yes, agora tá fácil de achar, hein, gente? Quem não segue ainda, já fica a dica pra ir lá seguir a gente no YouTube. Você pode não só escutar, mas também ver a gente, né? Vocês conseguem ver o que a gente faz exatamente. Aqui, ó. Eu bebendo água, entendeu? Vocês veem esse desastre aqui. E a gente tá todo feliz aqui, porque comemorando essa pequena conquista. Porque a URL amigável, né? O / Fugir pra Gringa. É só quando a gente atinge 100 inscritos no YouTube, a gente atingiu essa semana. Uhum. Antes disso, era, a URL era youtube.com/ XYZ... É verdade. W4V9... O que não dava pra ser uma URL amigável, né? Então, agora é fácil de achar. Muito isso. Bem, gente. Mas, gente, bora discutir logo esse tema, bora, porque a gente tá falando um tempão. Vamos começar, então. Acho que a gente pode ir falando, né, coisas que a gente acha que assim, ó, surpreendem. Coisas que surpreendem. Esse podcast ter dado tão certo. Já é uma coisa. É verdade, que... gente. É verdade. A gente olha pra trás. De certa forma, só aconteceu na Austrália porque a gente tá aqui escolhendo. É verdade. Mas a gente olha pra trás e lembra daquele camping desastroso. Modéstia à parte, eu não me surpreendo, não. Cara, eu não esperava nada mesmo. Lá vem o Ulisses. A modéstia. Eu não teria começado esse podcast se não fosse pra ser um sucesso. Falando sério, uma coisa que me surpreendeu muito morando em Noosa, principalmente, porque eu sei que tem lugares da Austrália que isso não acontece ou acontece com menos frequência, mas em Noosa é muito comum acontecer, é o carro parar pro pedestre atravessar. Às vezes, até fora da faixa, isso acontece lá em Noosa. É, em Adelaide, isso não acontece, fora da faixa, mas na faixa de pedestre é lei e todo mundo para. Botou pezinho na faixa, o carro parou pro Vou pedestre. Te falar que até em Sydney, que é uma cidade grande, todo mundo fala, é muito busy, é muito corrido, não sei o quê, mas todo mundo para também. É, sim, na tem, faixa de pedestre, principalmente. Sempre tem suas exceções, óbvio, mas o comum é o pessoal parar e respeitar realmente. Só não surpreendeu tanto... No meu caso, porque eu trabalhava em Alphaville, no Brasil, e lá em Alphaville é o único lugar do Brasil que eu fui, não fui para tantos lugares assim no Brasil, infelizmente, que respeitavam também. Não era todo mundo, igual Sydney, mas muita gente respeitava. Eu vou confessar para vocês que eu nunca, nunca, ninguém parou para mim no Brasil, nas cidades que a gente morou. Eu posso contar nunca. Nos dedos as vezes que um carro parou para eu atravessar na faixa no Brasil. Eu não assim, lembro, pra falar a verdade. Eu acho que não, mas eu acho que... Não para. Eu acho que isso surpreendeu tanto a gente. É. Pelo menos não acontece lá na região que a gente mora, sim, né? Morávamos no estado de São Paulo, então pode ser que, sei lá, no interior lugar, de Amapá, alguém faz. Não, sabe onde parava? Porque agora que vocês estão falando, eu fiquei tentando lembrar. Quando a gente ia, tipo, de férias pra Ubatuba, que tava todo mundo de férias também, os carros paravam. Eu acho que é porque a galera não tava com pressa. Não, parava quando tinha o marronzinho lá mandando o trânsito. tem uma rua lá, que é perto de onde normalmente eu fico, que tem uma faixa de pedestre que toda vez os carros param. Mas acho que tá todo mundo de férias. Única. Não, e é diferente também, porque não é uma avenida alta velocidade, não é uma rua. É quase um calçadão. É quase um calçadão que o cara tá 5 por hora e parando, porque em Ubatuba de período de férias é um trânsito infernal. Então,
Se o cara não parar ali, ele vai parar em cima da faixa de pedestre. E aí ele pode ter uma multa. Enfim, mas a questão é, aqui acontece isso e a gente se surpreende. A gente no começo fala, nossa, que legal. Mas, cara, isso deveria ser deveria assim. Deveria ser geral. Né? Todo mundo deveria. Mas tem um lado ruim respeito. Disso, né? Porque às vezes você não quer atravessar. Gente, eu já muito fiz isso. Confesso que eu já atravessei várias ruas sem querer. Muito bom. Gente, acho que outro que tá aqui na minha listinha é a gente, um bem básico também, né? A gente não ter medo de andar na rua, tipo, usando um celular, ou mesmo andar, só andar à noite na rua, vamos dizer. Eu já contei várias vezes que eu trabalhava à noite em restaurante, todos nós aqui, e eu voltava, às vezes, em Sydney, pegava ônibus, trem, voltava sozinha pra casa no telefone com a minha mãe, que era o horário que eu tinha pra falar com a minha mãe, que batia o fuso do Brasil. E eu não tinha medo, eu usava o telefone dentro do ônibus, meia-noite, e tava tudo bem. Eu andava na rua com o telefone e também tava tudo bem, sabe? Mas é uma coisa que eu acho que não surpreendeu de cara, porque a gente demorou pra perder esse medo, né? No começo eu tinha medo. Eu acho que isso é uma coisa que surpreende hoje, quando a gente olha pra trás e fala, nossa, como a gente era bobo de ficar com medo, né? É verdade. Porque, tinha medo mesmo, eu tinha nóia. Eu tinha No começo de Austrália, sim. Eu também tinha. De ficar olhando pra ver se não tinha ninguém me seguindo. Esse negócio de trancar, de deixar coisa no carro. Era outra coisa também. Não, isso era uma coisa bizarra. E isso me surpreendeu muito lá em Nusa, principalmente. Porque Nusa, pra quem não sabe, é um destino de praia e é bem turístico. É tipo Búzios. Pra quem conhece Búzios, é tipo Búzios. É turismo do australiano mesmo, do australiano, né? E alguns europeus. A gente morou lá por 3 anos e meio. E às vezes a gente ia pra praia e no estacionamento da praia tinham carros conversíveis com a capota aberta, estacionado lá. Com o iPhone. E uma vez a gente viu o celular do cara. Tipo, o cara não levou o celular pra praia. Largou ali em cima o iPhone. E beleza. Aí a gente foi pra praia, aí passou, sei lá, horas. A gente voltou, o carro tava lá, o iPhone tava lá, intacto. Como assim? Não, gente? Isso surpreendeu. Aí eu tô surpresa agora. E olha assim, que eu tô aqui. Isso não acontece em toda a Austrália. Não, de jeito nenhum. Não. Mas lá em Nusa é surreal. Existe o risco de você ter o seu celular furtado nesse caso, né? Ninguém vai te assaltar pra te pegar o celular, mas se você deixar, ali, né? Se deixar marcando touca, talvez alguém pegue. Talvez não, talvez devolva, não sei. Porque, por exemplo, eu já tive, perdi minha carteira no shopping, a moça que pegou a minha carteira abriu, viu o seguro do meu carro, viu que tinha lá o cartãozinho do seguro do meu carro, foi até a loja no shopping da seguradora. Caramba, pra pegar meu número, aí a seguradora me ligou e falou assim, olha, tem uma senhora aqui com a sua carteira. Gente, que legal. Eu fui lá buscar, eu tava no estacionamento, não tinha dado, eu tinha acabado de dar falta da carteira. Você tinha acabado de perceber. E a carteira já tava lá na seguradora. Então, assim, existe a possibilidade da pessoa pegar e te devolver, sei lá. É um negócio que é diferente, eu vejo pouquíssimos casos acontecendo isso no Brasil. Quase zero, assim, na minha vida, né? Que eu tive no Brasil, algo desse tipo acontecer. Como outro exemplo que eu lembrei aqui agora. É muito comum você estar andando numa calçada ou num parque, alguma coisa, e as pessoas pendurarem numa árvore ou num postinho alguma coisa que a pessoa deixou cair. Geralmente um brinquedinho da criança que caiu, um chinelo, roupa, um boné. Já vi bastante. E as pessoas, caso ela vá procurar, ela veja fácil. Veja com mais facilidade onde eles foi. Eles deixam pendurado na árvore, no muro, na cerca. Ainda meio parecido com isso que vocês falaram da praia, que o cara do carro foi na praia. É muito comum aqui, até mesmo em Sydney. Não tô generalizando, tô dizendo que é sempre, mas várias vezes a gente já fez de deixar, tipo, a canga com coisas, com roupa, aí esconde o celular embaixo da roupa, também você não vai deixar ali a amostra, e vai mergulhar, e fica no mar um tempo e volta, e tá tudo bem. Não tem problema você deixar as coisas da praia. Isso eu fiz em toda a minha vida. A gente ficava preocupado, né? Tranquilo. Totalmente. E isso eu fiz em toda a minha vida. A gente fazia direto. A gente faz aqui em Adelaide, também, faz em Lusa. Não tem problema. Sem problema nenhum. A gente fez em vários lugares também, nunca teve problema. E eu vejo todo mundo fazendo isso. Todo mundo faz, né? Ninguém mexe. Ninguém mexe, ninguém se preocupa. Lá em Lusa a gente só tinha um problema, né? Os turkeys. Ah, o problema não eram as pessoas. Não eram as pessoas, eram os perus. Porque os perus. Procurei, galera. Bush turkey. Bush turkey. É. Você vai ver, é um peru preto. É um peru
inteiro. Faminto. E ele vai, fica procurando comida. É. E ele é inteligente. Ele é muito inteligente. Então, ele abre as coisas. Caraca. Procurando comida. Então você vai nadar, ele fica esperando você sair. Ele fica esperando, é muito bizarro. É um bicho inteligente. Eles falaram mesmo, porque ele tem memória, ele é inteligente. Então ele espera você sair. E aí ele vai e ele revira sua bolsa inteira. Gente. Aí quando você volta, tudo revirado. A gente voltou uma vez, tava celular na areia. Que tudo, isso? Protetor solar, o Kindle, tudo espalhado. O único risco de perder o iPhone nesse caso é se tiver com cheiro de bacon, né? Exatamente. Imagina o iPhone. Comeu, é. Porque... Exatamente. Só isso. Então, esses são os perigos da Austrália. Sabe outra coisa também que eu acho o máximo, que acontece muito, e assim, eu já vi em todas as cidades que a gente andou de trem, as pessoas, elas sentam lá no trem, abrem o seu MacBook Pro, né, de milhares de dólares e ficam lá trabalhando, tipo, liga o computador e fica lá no colo. Eu já vi isso muitas vezes. Atende o celular, e, tipo, no trem, no meio do, tipo, lotado, e ninguém vai te assaltar e ninguém vai pegar seu ninguém, computador. Essa pessoa que faz isso nem cogita a possibilidade de alguém pegar. Eu já vi em Sydney, já vi aqui, e a galera tranquilona trabalhando. Eu já vi gente no parque. Tipo, trabalhando deitado no parque. Aí eu vi uma vez um cara que dormiu com o computador no colo no parque, no meio da grama, assim. Tipo. É, então. Bizarro. Isso que é o mais bizarro, né, cara? Porque a gente tá falando isso como coisa algo que surpreende. E essas pessoas, tipo, o que você falou, não, nem passa na cabeça dela que ela pode correr ali o risco de alguém passar e roubar quando ela estiver dormindo, ou sei lá, qualquer coisa. Não, é muito bizarro, porque se você perguntar pra essa pessoa. Ela vai entender a pergunta. Por quê? Eu não posso usar aqui, é proibido, fala, né? Ela vai achar que não pode, exato. Mas não por conta de segurança. Não. Porque, sei lá, por ser um local público e você tem uma câmera no seu notebook que você pode estar filmando, sei lá. E é uma tristeza pensar nisso, porque a primeira coisa que eu ouço as pessoas falarem, né? Quando, puta, roubaram meu celular. Mas, porra, mas você tava usando? Porra. Tipo, o que você tinha que usar o celular no ônibus? Na rua, no ônibus. Porra, você tem que usar, que o celular é seu. É seu direito de usar o seu celular aonde você quiser. Tipo, isso você deveria ser normal. Deveria ser foda, porque a gente acaba normalizando essas coisas quando a gente mora no Brasil. Eu não sei se todos os lugares do Brasil são assim, mas... Mano, em São Paulo, onde a gente morou, era assim, cara. Eu pegava metrô, até hoje, com as vezes que a gente foi pro Brasil, as duas vezes que a gente foi visitar o Brasil, a gente pegou metrô lá em São Paulo e... Não, a gente ficava noiado, não pegava celular. E meu celular nem era, na época, de última geração. Nem hoje é, mas... Ele era, sei lá, tipo, uma ou duas gerações anteriores. Mas, pô, pro Brasil, era um celular top. E, mano, eu vou pegar o celular no meio do metrô. Eu ficava com medo, cara. Não pegava, só pegava se eu precisasse ver ali alguma coisa e tal. Tanto que no Brasil é comum, é senso comum você, no metrô de São Paulo, você andar com a mochila na frente. Ninguém é louco de andar com a mochila atrás. Mas, gente, se você fala isso pra um australiano, o cara vai rir da sua cara. Vai, ele vai falar, porque é surreal aqui. As pessoas não assaltam, né, gente? Não confundam. Existem os furtos, né? Existem furtos de bicicleta. A gente vê direto furto de bicicleta. Tem uns furtozinhos aqui ou ali. A gente vê drogado, principalmente. É muito ligado à droga. A galera é muito ligado à droga, isso, gente drogada. Às vezes o cara nem rouba por roubar. Às vezes ele pega ali e devolve lá, sabe? Tipo, sem noção. Só que você não vê, assim, gente, eu juro por Deus, eu não, nenhuma vez eu vi assalto à mão armada aqui na cidade. Desde quando a gente chegou. Às vezes passa no jornal, não vou dizer que não. Eu já vi algumas vezes, tipo, à noite de madrugada, foi lá e roubou uma lojinha de conveniência. Não, mas a mão armada, assim, eu já vi no jornal. Não, mas é raro, né? Eu já vi também de loja. De loja, é de loja, mas não de pessoa, não passa o celular. Na rua, pessoa andando na rua. O cara com a arma na rua, no meio isso da rua, e tira a arma e fala, passa aqui. Eles tudo. Não fazem. Nem com faca, nem com faca branca, você não ouve falar. E nem sequestro relâmpago, essas coisas não existem aqui. Tanto aqui que, mais uma coisa, agora que você tocou nisso, eu lembrei. Os caixas eletrônicos aqui, eles ficam pra fora e eles funcionam de noite. Verdade, banco, é outra coisa que surpreende. O banco não tem a porta giratória. Eu já cansei de ver carro forte chegando pra carregar o dinheiro no caixa eletrônico,
plena luz do dia, gente, passando do lado, o cara descendo com um balde de dinheiro assim, e você do lado, tipo, não tem aquela mão de gente armada. Isso acabou de me lembrar do parto que era pra conseguir entrar num banco no Brasil. Você passa naquela porta giratória, pi, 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 aí para, tipo, aí você tira o celular, bota. Aí não, aí a chave, tira a chave, aí continua apitando, aí você vai ver, tá com um alfinete no bolso, eu acho, alfinete. Eu acho nossa, que pra era um gente... parto pra entrar, que nem detector de metal tem nos bancos. Não tem. Pra gente foi muito surpreendente, porque nós dois trabalhamos anos em banco, né? E a gente seguia protocolos de segurança super rígidos pra tudo. Pra tudo. Entendeu? Pra, na hora de entrar, na hora de sair, tinha todo um protocolo, se caso tivesse alguém suspeito, se tivesse algum louco na porta giratória, a gente tinha que fazer isso, aquilo. Tinha até senha falsa pro alarme. Então, tipo assim, a gente viveu muitos anos nessa realidade de banco. Quando a gente chegou aqui, que a gente viu, né? Foi a primeira coisa que ele falou, ué, cadê a porta giratória desse lugar? Não. Tipo, que bizarro. Pra falar que não tem nada de segurança aqui nesses caixas eletrônicos que são na calçada, né? Que são na rua. Ele tem um espelhinho redondo que você consegue ver, tipo a câmera da GoPro, você consegue ver uma periférica, assim. Que é pra ver se não tem ninguém olhando tua senha, não é pra achar que o cara vai te roubar. Eles ainda, aí quando você vai tirar dinheiro, aparece a mãozinha assim na frente, pra você tampar sua senha. Mas tipo, nunca tem ninguém atrás, sempre a pessoa respeita, dá uma distância. Tipo. Nossa, falando nisso de caixa eletrônico que fica na rua, eu lembrei de um negócio muito legal que me surpreendeu. Que eram os quiosquinhos de alugar filmes. Vocês já viram aqui na Austrália? Não é muito legal. Ah, não tem. Parece uma máquina de coca, não é? Parece um caixa filme. Eletrônico. É verdade. Mas aí você vai lá, é todo touchscreen. E aí você escolhe o filme que você quer. Aí sai o negocinho, você só passa o cartão. Pega. Aquilo é de alugar ou é de comprar? É de alugar. É de alugar. Aí você vai e devolve. Depois você devolve. A gente usava de mais. Mas cara, isso me surpreendeu por dois motivos. Um que talvez até tenha no Brasil, ou já... tenha tido no Brasil, mas não é comum pra gente, não lembro de ter visto, mas me surpreendeu pelo fato de, tipo, pô, quem aluga DVD, cara? A gente chegou aqui em 2016, cara, ninguém aluga, já existia Netflix, daí pra frente foi só stream, rolando só. Pior que a gente aluga. Mas aqui na Austrália eles são muito assim, você vai nas lojas, você vê CD, adoidado, o povo compra CD. Tem, o povo compra DVD, o povo compra vinil pra caralho. Ainda existe loja de CD aqui. Eles são outros, eu adoro, porque eu também sou outro, eu tô em casa. Não, acabei de lembrar outra coisa que me surpreendeu, que eu acho que já chegou no Brasil, mas quando a gente chegou não tinha, que é o PayWave, que é o quê? É você pagar a sua conta só encostando o cartão na máquina sem digitar a senha. É a melhor coisa da vida. O Nubank é PayWave, né? No Brasil agora. Não, mas isso já tinha, cara. Eu trabalhei em empresa porque de adquirência meu banco de cartão tinha. No Brasil. E já existia tecnologias, aí já existia a possibilidade de pagar. Mas não era comum no Mas não era comum por conta do celular. Porque o celular no Brasil é muito caro e não tinha sido popularizado ainda a tecnologia. Não, mas eu não tô falando do acessível. Apple Pay, não, do cartão no celular. Eu tô falando de você pegar o seu cartão físico. O contato. Que abaixo de $100, você não precisa digitar entendi, senha. Entendi. Pra quem não sabe do que eu tô falando, assim, se você faz uma compra aqui abaixo de $100, você não precisa nem digitar sua senha, você só. Toca o seu, não precisa nem enfiar o cartão na máquina, você só aproxima o seu cartão da máquina e ele já debita. Mas eu acho que o Nubank é assim. Agora entendi, eu confundi, eu achei que você tava falando do pagamento tipo com o celular, o NFC que fala, só coloca o celular ali e ele paga, que agora que é por aproximação, que a tecnologia é parecida, se não a mesma do cartão, que aí eles botaram um chip que resolve só pela aproximação. Já existia, aí isso sei porque eu trabalhei, né, nesse mercado no Brasil. Mas não era popular, não tinha ainda. Eles estavam começando a implantar e hoje eu não sei como é que tá. E em supermercado, fazer a compra você mesmo? Eu ia falar disso agora. A passar a compra no isso caixa, né? Isso aí surpreendeu, cara. Isso é muito legal, cara. Agora eu acho que já tem no Brasil, já né? Já tem, mas na época que a gente veio não tinha. Não tinha. E pra gente era um negócio assim muito... Mas é popular no Brasil já? Não sei. Eu não sei se é popular. Acho que não. Eu acho que é em um ou outro. Tem algum supermercado, tipo, pão de açúcar da vida. Não, e mesmo se tiver, eu tenho certeza de eu ter 300 milhões de seguranças ali para. É, câmera. Vamos explicar o que é. Porque senão. Porque, cara, é um negócio que é muito fácil você roubar. É muito fácil. E aqui não é só supermercado, não. Loja de departamento. Qualquer coisa, todas qualquer elas. Loja. As grandes, né? Você a maioria tem, passa verdade. Sozinho. Vamos explicar o que é para quem não sabe. É um caixa onde você passa a sua compra. E aí você vai lá, passa o código de barra e põe na sua sacola. Então a máquina manda você passar e manda você colocar na sacola. Se você não coloca,
Aí, ou se você coloca uma coisa a mais ali na sacola, ela vai apitar, vai dar problema, vai chamar uma pessoa. É, ela sabe pelo peso, né? É. Pela quantidade de itens que você coloca na balança, tipo É uma balança, né? É uma balança, ela sabe o peso das coisas, né? Ela sabe quanto vai pesar um abacate e tal, enfim. E aí você vai, no final, você passa o seu cartão, você paga, pega suas coisas e sai. E você não tem contato com ninguém. E ninguém, se a maquininha não apitar, porque às vezes dá algum problema, ninguém vem checar o que você tá fazendo, né? E é muito fácil você roubar, não no sentido de, tipo, ah, vou passar ali e não vou pagar nada. Vou só fingir que passei e não paguei. Porque se você não pagar, provavelmente vai adicionar algum sistema de segurança, mas... Existe sempre um jeitinho, e dá pra você roubar ali, tipo, você vai passar uma banana... Que é, não, mais, sei lá, que é mais barato, que é mais, barato. Mais cara, e é, você sei lá, fala vai passar que é mais barato. Um limão e você bota ali que você tá passando uma banana. Ninguém vai ver, cara, você vai pagar o preço de banana pro limão. Tipo. Ou você põe dois no saco pra pesar e segura dois na mão. E no final, depois que pagou, você junta tudo no mesmo saco e sai. Também, ninguém vai saber se você pagou ou não. É. Enfim, estamos aqui falando. A gente que é brasileiro, pensa em altas coisas. Mas a gente não faz, tá, gente? Daria. Não, é que a gente. É da gente. A gente tá tão safo que a gente fala assim, nossa, meu, daria pra fazer isso. É muito fácil. Se quiser. Mas a gente não faz, tá? Porque a gente. Mas tem casos de pessoas que fazem. Inclusive australianos. Então, você vai falar, não só imigrantes que acabam pensando, né, no jeitinho, mas também australianos. Só que o problema é que quando o imigrante faz, vai pros grupos, vai pra imprensa, aí sai no jornal, brasileiro rouba, compra no supermercado Coles. E aí parece que todos os brasileiros fazem isso. Se o australiano faz, ninguém vai ficar sabendo. Se é um cara ali estrangeiro, aí a segurança já fica mais difícil. Não é maioria. Eu acho que não chega nem perto da maioria, porque senão não ia ser esse negócio tão corriqueiro nosso do dia a dia, passar as compras sozinho. Exatamente. Acho que não chega nem perto. A ponto de valer a pena deles manterem aquilo, em vez de pagar funcionário para ter o caixa. Que é caro, então para eles é muito mais barato. Exatamente. Outra coisa parecida com isso é o trem. Em vários lugares você, por exemplo, aqui em Adelaide, se você for para City, para você sair da estação, você é obrigatório passar na catraca e pagar, né? Passar lá o cartão. Agora, se você vai de uma estação como a nossa aqui, que é bem afastada, que você não precisa, não é obrigado a entrar com a catraca, e sair em outra, que só tem aqueles postinhos onde você passa o cartão, você entra e sai sem pagar. Aí, o que acontece? Tem fiscal no trem. Então, se você der o azar do fiscal chegar e checar o seu cartão no dia, você toma multa. Mas quantas vezes passa esse fiscal, gente? Quantas vezes você não pode andar de graça sem... Você não pode, né? Esse é o ponto, pode. Mas... E o povo não anda. O povo paga. Mas você tem que ir lá e pagar. Sinceramente, eu nunca vi ninguém entrando no trem e não passando cartão. Eu já vi uns adolescentes causando. No horário escolar, os adolescentes fazem isso. Eu já vi australianos, né? Os australianos adolescentes. Ou uns vida louca, assim, tem também. Eu não vou mentir, não. Já aconteceu de eu ir e ter esquecido o cartão e eu não tinha o que fazer, precisava entrar. Ah, eu também. E aí eu fui rezando pra não tomar multa. Eu também fiz errado. Eu fiz isso semana passada. Não devia ter feito, mas eu não tinha outra opção ali. Tava atrasado, não ia dar tempo de comprar outro cartão, eu fui. Mas, cara, tem uma maquininha lá dentro, eu esqueci uma vez. Mas tem um lance também que é a da confiança. Também. Sim. Porque esses dias eu comecei a pegar trem todos os dias há pouco tempo. Então eu não tô muito familiarizado. Aí eu passei na catraca pra entrar na estação, e quando eu entrei no trem eu não passei. Porque eu achei que não precisava, porque uma vez que você passa lá... Aqui em Adelaide é diferente. Era só na catraca. Exatamente. E eu pensei que era igual aqui, porque quando você passa na catraca, a catraca abre. Uhum. Então, pra mim, é tipo, validei, tô dentro. Mas você tem que passar de novo dentro do trem. Eu não passei, sentei lá, veio o fiscal. Ele escaneou meu cartão e falou, você passou no trem quando você entrou? Eu falei assim, não, eu só passei na catraca. Aí ele falou assim, você precisa passar no trem também. Eu falei assim, poxa, eu não sabia. Foi de maldade. Não foi, realmente não foi. Aí ele falou assim, não tem problema, pode ir lá e passar agora. Aí eu fui, passei, e aí ele checou de novo, falou, muito obrigado, tchau. Olha só. E ele acreditou, porque ele poderia ter me dado a multa ali. Sim. Você tá dando migué. E eu falei, porra, eu não sabia. Eu falei, não tem problema, pode ir lá passar. Inclusive, isso é outra coisa que me surpreende, a educação e a tranquilidade dos policiais aqui. Esse cara não era um policial, ele era um fiscal. Mas às vezes quando o policial te para em blitz também, né, de bafômetro, de qualquer coisa,
Meu, os caras são super gente boa, bem humorado. Oi, bom dia, tudo bom? Faz uma piadinha, pergunta alguma coisa. Não é daquele, do tipo, aquela coisa tensa. Você não se sente intimidado. É. Eles são muito gentis, né? Lembra, a gente vai parado em bafômetro? A gente sempre fica tenso, né? Mesmo sem beber, a gente fica tenso. E eles chegam e, ah, como foi sua noite? Tudo bem? Então, vou fazer isso com você. Mas é isso aqui, você só faz aqui. Ah, então tá, é rapidinho, tá? Ah, beleza. Não, tudo ok. Boa noite, viu? Tipo, tudo sabe? Bom. Não é intimidador, você não se sente intimidado. Né? Ele ainda brinca com você. A última vez que a gente parou, ele falou lá pra eu assoprar. E aí eu assoprei muito devagar. Aí ele falou, não, assopra mais forte. Aí eu assoprei muito forte. Aí ele fez uma piada. Ele fez com você, alguma graça. Ele viu ali do lado, ele fez alguma piada, não lembro. Eu não lembro foi, também o que mas, tipo, ele usou o lance de eu soprar muito forte e zoou ali, tipo. É, olha isso. Aí eu achei, tipo, dei risada, tipo, foi mal, cara. Assim eu soprei mesmo. De novo, não tinha bebido, não tinha problema engraçado nenhum. Isso. Mas eles não estão ali esperando que te pegar de verdade. Eles estão fazendo o trabalho dele e eles não querem ali uma gorjeta, ele não tá ali pra te ferrar, um cafezinho, né? Ele não tá pensando na. Na propina ali. É isso que eu falar, eu não tô querendo saber da propina. Eu acho que nem tem. Eu acho que se você tentar dar uma propina pra um cara desse, você se ferra muito. Nossa, cara. Se você chegar com esse pensamento de andar com cinquentinha na carteira pra deixar pro guarda, você tá ferrado. Cinquentinha deve ser uma hora de trabalho dele, né? By the way. Deve. Vai olhar pra sua cara e vai falar, filho, o que você quer com isso? Vai olhar pra sua cara e falar, ah, você vai pra cadeia, filhão. Não, então, e isso aí eu lembrei da confiança, né? Eles, aqui na Austrália, eles têm uma confiança muito grande. Não, no que você fala. Sua palavra vale muito. Aqui, por exemplo, não tem cartório pra você ficar reconhecendo a assinatura o tempo todo de tudo que você faz. É verdade, que você reconhecer a assinatura, você vai na farmácia, qualquer farmacêutico olha pra tua cara, ou assina aí, você assina, tá bom, mas confere no documento. É quase que é uma testemunha. E nem é pra tudo que você precisa. E é só pra documentos muito específicos. Né, pra transferência de carro, por exemplo, nem precisa. Não precisa de nada. É bizarro, não, transferência de carro. Não, foto, cara. Eu mandei foto pro... O cara me mandou a foto do documento, aí eu mostrei a foto no A gente imprimiu, lugar, né? A gente imprimiu a foto. Imprimi a foto, levei lá, porque era de cidade diferente, né? Uhum. Eu fui lá, busquei o carro, ele não tinha o documento. Aí ele assinou o documento depois, me mandou por foto. Aí eu fui com a foto lá, imprimi. Caraca. Mostrei o negócio e os caras aceitaram bizarro, a foto. Nossa, e essa assinatura dele nunca foi reconhecida. Não, poderia estar errado, poderia ser. Nem poderia... a foto do documento do cara você tinha, era só um carro. Só um carro. Você não tinha o ID do cara. Não, não tinha nada. Um nada RG do cara. Da não, cara. Eles não comparam, eles não vão comparar. Eu podia ter assinado o negócio que. Eles nunca eles vão saber, não. Saber, mas eles confiam. Mas só que jamais eles vão imaginar que você vai forjar um documento, porque ninguém faz esse tipo de coisa aqui, entendeu? Tipo, pra que vai forjar um documento nem passa desse? Na cabeça, sabe? O lance da confiança, o negócio do dia que você foi comprar a base da nossa cama, né? Ah, conta nossa, aí. A gente ficou 6 meses aqui em Adelaide sem cama e finalmente achamos uma cama usada. A gente tava dormindo com o colchão no chão. Uma cama usada no Facebook, no marketplace do Face, e fui lá comprar. Quando negociei com a menina lá, beleza, ainda consegui um descontão lá com ela. Beleza, ela falou, mas eu não vou estar aqui, a cama tá aqui pro lado de fora da casa. Já começa aí, a cama tá pro lado de fora da casa. Na frente da casa, qualquer um podia passar e pegar, ninguém passou e pegou, não era na rua, mas era... No final da casa, assim. Era pra fora da casa. Era pra fora da casa dela, mas dentro de um condomíniozinho, assim, vai, tipo. E aí ela falou, mas você pode deixar o dinheiro, eu deixo um envelope embaixo do tapete aqui da minha casa, você deixa o dinheiro ali, tá tudo certo. E, mano, qual a chance de isso acontecer em outro lugar, cara? Eu poderia ir lá, pegar a cama e ir embora e não deixar dinheiro nenhum. E falar pra ela que deixei, e aí ela ia chegar lá, não ia ter nada, e falar, roubaram. Ela não sabia onde você mora. Ela não sabia onde eu moro, ela só tinha meu perfil no Facebook, que podia ser um perfil fake, né? Podia ter criado na hora ali. Sim. E, tipo, tava lá. No final, fui lá, deixei o dinheiro no envelope, tudo certinho, não deu problema nenhum. Ela depois mandou, e aí, gostou da cama? Ainda falou, que legal que vocês gostaram. Ela mandou, certo, mandou. Sabia. Tipo, foi uma gente boa, tipo... É umas coisas que você desacredita, né? A mesma coisa, a gente já foi em várias vezes em camping que não tinha uma pessoa pra receber o dinheiro. Tinha uma... Eles ficam lá, eles vão 2 horas por dia no camping lá, tipo, pegar o dinheiro da galera. Limpar o banheiro? Limpar o banheiro. Mas se você chega em um momento que essa pessoa não tá lá, tem lá uma caixinha, até teve um que chamava Caixinha da Honestidade, tava escrito. E aí eles falam lá, o valor do camping é, sei lá, $15 a diária. Você deposita na caixinha, entra, fica no camping, vai embora. Às vezes você não vê ninguém. Então, tipo, talvez a pessoa nem visse que você passou, nem ia ver que você passou lá. Mas as pessoas pagam direitinho.
É muito louco, né? Tem, isso é tem até. Você fica até coagido. Constrangido. Constrangido. Você fica até constrangido de não pagar, né? É. Você pode até passar na sua cabeça, ah, não vou pagar, né? Vou tirar vantagem, vou querer dar o de malandrão. É, mas eu acho que mal, é o jogo da repetição. Porque quando você vê todo mundo fazendo certo, você não quer fazer errado. É. Você se sente mal, né? E eu acho que a mesma coisa acontece no Brasil. Porque no Brasil, se você faz o certo, as pessoas... Te julgam. Fala assim, nossa, como você é besta. É. Você pode fazer tá errado. Isso, Você que é o bundão. Exatamente. E aí, eu acho que é isso. É o jogo da repetição. Aqui, o bundão é o cara que faz a cagada. Pô, ou todo mundo otário. É bundão. Ou todo mundo é bundão. Aí, não, mas eu acho que todo mundo é bundão. Não, eu acho que não. Eu acho que quem faz o errado é quem é o otário. Entendeu? Sim. É que tem muito esse negócio de otário no Brasil. Ah, otário, você vai pagar um negócio, ninguém nem vai vir. Mas, gente, é o certo, você tá usando do negócio, você tá usando o banheiro, você tá ficando aqui à noite, você tem que pagar. Exatamente. É igual as vendinhas, ou quando, principalmente quando você vai em cidade menor, assim. Aqui em Adelaide, por exemplo, tem uma fazenda que tem um standzinho que vende geleia de figo. By the way, a gente tem que ir lá, né? Nesse lugar de Mas vende várias coisas, várias geleias, várias compotas que eles fazem, não sei o quê. E não tem ninguém lá. É uma cabaninha lá, é uma barraquinha, você chega, tem os preços, tem a caixinha, você leva a geleia, o que você quiser, coloca o dinheiro e vai embora. Tipo, tem um monte tem de produtos. Vários. É doido, né? E tem vários desses espalhados pela rua, né? É. Se você quiser ser malandrão, você para lá com teu carro, leva tudo, leva não deixa tudo, nem um centavo. Pois ou ninguém deixa nunca vai um saber dólar pra... Só pro santo, beleza. Pro santo. E não, e a galera vai, paga bonitinho. E você vê com tanto carinho que eles fazem o negócio, que, com a confiança que eles têm na pessoa, que você não consegue não pagar. Você fala, meu, você dá vontade de pagar até mais até. De tão fofo. E sabe o que eu penso? A gente tá aqui falando tudo isso que a gente se surpreende, mas a gente admira tudo isso. Então, cara, não tem porquê. Se você admira, na sua vez você não fazer. Eu faço e eu faço me sentindo tão importante, assim, tão, tipo, honesta de fazer, sabe? Eu fico pensando, poxa, eu me sinto bem, ser. Cara. Eu me sinto bem, sabe? É muito bom. Parte do que me fez sair do Brasil é isso, sabe? Então, eu tô vivendo num mundo, né, que é justo. Talvez não seja perfeito, óbvio que não é perfeito, né? Não tem lugar perfeito. Mas é mais justo, é um negócio mais honesto, é um negócio mais... Que o que é seu, o que é dele, como o que ser, vale, né? Vale, o que exato. Tem que comprar, compra, sabe? Como deveria ser. Mas é isso, você não deveria se sentir bem fazendo isso. Você deveria ser normal, cara. Deveria ser normal. Como é para o australiano, né? Tipo, a gente se sente bem porque a gente saiu de uma realidade que não era normal, né? Fazer isso, mas, pô, cara... Eu tenho que me sentir bem, tenho que me sentir orgulhoso de fazer o certo. Tipo, não, cara, não, é uma obrigação, não é orgulho. Mas é sentir bem de tipo assim, que bom que eu tô aqui e eu posso fazer isso. Sim, ninguém vai me chamar de bundão. Sim, exato. Exatamente. Mas ó, mudando um pouco de pato pra ganso, tem uma coisa que surpreende muito nós mulheres. E eu tenho certeza que muita gente que tá aqui já notou isso. Ninguém mexe com você na rua, cara. Gente, isso é maravilhoso. Ô, princesa! Nossa, assobio. De jeito nenhum. Você passa. Meu, eu, quando eu ia pra academia a pé, eu voltava. Olá, em casa! Tipo isso. Eu passava na frente das obras. Uh-huh. Com aquele monte de trader, né? Os pedreiros. E eles não olham pra você. Eles nem olham. Eles não olham pra você. É bizarro. Eu é muito bom. Logo que a gente chegou, a gente morava em um lugar que tava tendo uma construção do lado. E também era o meu caminho. E aí, nas primeiras vezes, eu desviava de calçada. Porque, cara, era comum no Brasil, né? Eu trocava de calçada. Até que um dia eu esqueci, porque eu tava correndo e tal. Daí eu, ai não, vou ter que passar. A hora que eu passei, eu olhei e falei, mano, é assim, ninguém me fala nada. Cara, eu me senti tão bem, aquilo me libertou tanto, assim. É muito bom. É muito bom. É porque bom. No Brasil não tinha como, não tinha como não acontecer, uh-huh. né? Tipo, a gente tentava evitar, eu lembro que primeiro que você, eu não andava muito a pé, mas quando eu andava a pé no Brasil, eu evitava passar por esses lugares, porque era batata e você se sente constrangida. Só quem é mulher sabe como é horrível. Nossa, essa horrível. Sensação. E tipo, você tá num lugar que ninguém mexe com
com você, assim, tipo, bizarro. Outro dia eu voltei da praia, tá? Tudo bem que eu tô grávida agora, né? Não sei ah, se mas eles não, mexem não com mexe. No Brasil. Mexe. Mas enfim, eu voltei da praia. Se a mulher mexe, ele vai falar assim: quer ser pai desse filho? Aí se ele não vai querer, não, eu acho, viu? Acho que isso é o que não. Ele vai querer. Mas eu tava com um vestidinho justo, curto, porque tava um calor. Voltando da praia, e eu passei um monte de obra e ninguém olhou pra minha cara. Uhum. Tipo, ninguém olhou pra minha cara. Teve... Não, e a mesma coisa acontece na balada, né? Também. Ninguém fica pegando no seu cabelo, puxando seu cabelo, não, né? Não. Para não ser que você vá em balada de brasileiro. Não, mas acho que os brasileiros estão aqui, eu acho. Que não espero que não seja. A gente não sabe, né? Sidney rolava umas baladinhas que era só de brasileiro, latino, era uma balada do Brasil, velho. Era uma coisa. Os colombianos também são pra frente. Eu não se grudava dali, cara, porque se deixasse dando bobeira ali, era cara puxando cabelo, pegando na mão. Ai, gente, só que, cara, isso aqui na Austrália dá muito pau. Isso dá muito ruim. Porque assim, você não precisa nem tocar na mulher. Se a mulher se sentiu de alguma forma assediada ou invadida, sei lá, qualquer coisa, você não tá nem tocar, nem às vezes nem falar palavras de baixo calão pra mulher. Se ela só se sentiu assim, ameaçada, constrangida, sei lá, assediada, meu, você tá fudido. Você tá muito. Se você fudido. Denuncia, se você a mulher faz vai lá e denuncia, não sei o que, você se ferrou muito. É por isso que os australianos têm até fama de segunda mole com relação a pegar mulher. Bunda mole entre os brasileiros, né? É aquilo que a gente tava falando antes. Bunda mole em pegar mulher, porque aqui é a mulherada que vai pra cima. Por quê? Porque você mostra até que ponto você quer que o cara faça alguma coisa. É você que é comanda. É a mulher que comanda. É, aqui é a mulher que manda. Mas enfim, só de vocês saberem que vocês podem andar na rua tranquilamente. Com a roupa ninguém, que quiser. Com a roupa que quiser, porque ninguém vai mexer com você, isso aí é. Isso surpreende muito. Nossa. E não deveria, sinceramente. Deveria ser assim em todos os lugares. Isso dá uma liberdade absurda, né? Absurda. Você se sente, meu, você se sente normal andando na rua, né? Você é não fica. Você não se sente culpada de sair com um short, por exemplo. Vocês estão falando de passar em frente de obra e tal. Mas até o lance do... A noite também, né? Quantas vezes voltava do trabalho em Sydney? Eu voltava sábado, 11h30, meia-noite. E vinha uma galera no trem, bêbada, de voltando de... Indo pra balada ou voltando de barzinho e tal. E as meninas de Sydney, elas usavam... Se produzem muito, assim. Tipo, elas, sim. As australianas iam com uns vestidinhos muito curto. Aqueles... Que mostra metade da bunda. Literalmente. Mostrava metade da bunda. Muitas vezes... Você via que não tinha calcinha e você não queria ver, cara. Não tinha como, ele sabe. Eu tô falando que ela sabe. Não, pagando peitinho mesmo, tipo... A mulherada aqui se veste porque é pra mostrar mesmo. E muitas bêbadas loucas, assim, tipo, que entra no trem e tá com aqueles vestidos, tipo, que tem um decote gigante, aí o peito cai e tá tudo bem. Certo, ninguém vai fazer nada com ela e, tipo, isso, né? De boa, é assim, bem cara. Isso. Tem até, eu não sei exatamente como funciona, tá, gente? Não sei detalhes, mas eu já ouvi falar que tem alguns vagões de trem em Sydney que tem um botão que você pode apertar se você se sentir ameaçada, se você tiver algum problema. Até quem estiver ouvindo e souber mais, manda aí, porque eu não sei detalhes. Mas se você, sei lá, precisar de segurança, alguma coisa, mulheres, você aperta esse vagão e aí no próximo estação... você aperta esse botão e na próxima estação vai entrar um policial e vai, tipo, checar o que tá acontecendo. Que legal, e tal. Muito legal. Bem legal muito isso, legal, né? Muito legal, isso eu não sabia, não. É muito legal. E coisas que surpreendem também são as coisas que funcionam, né? Porque aqui as coisas funcionam, muita coisa funciona e isso sempre surpreende a gente, né? Entrega, por exemplo, de coisa que você compra online e o cara, você não tá em casa, ele deixa na porta. Ai, verdade. Surpreende. Às vezes você tá fora, trabalhando, fica na porta o dia inteiro. Fica na porta lá, você vai chega, chegar em casa, você fica de sua careta, tá lá. Cara, mais do que isso, eu trabalho com isso hoje, eu faço entrega pra um supermercado. A maioria das entregas, acho que principalmente por conta da pandemia, hoje a maioria das entregas, a pessoa deixa uma mensagem no aplicativo lá, que é can leave unattended, que é tipo, pode deixar se a pessoa não estiver em casa, se a pessoa não responder a campainha. A maioria tem essa nota e quando você chega lá, tipo, você vai deixar em frente à casa da pessoa, às vezes você entra na casa da pessoa pra deixar. Entra assim, tipo, sei lá, tem uma garagem que é aberta e aí você entra na garagem, tem mesa com brinquedo, com tênis das pessoas, com bicicleta solta, com tudo. E você ali, entregador, deixa as compras da pessoa ali, às vezes tá na nota, deixa em cima da mesa, por favor, no canto direito.
você entrou na casa da pessoa, você não entrou tipo na sala, mas você entrou na garagem que tem pertences da pessoa ali que qualquer um pode pegar, não só o entregador, qualquer pessoa que passar na rua. Então, tipo, é realmente uma confiança, assim, na honestidade dos outros, absurdo. Cara, acabei de lembrar outra coisa que me surpreende. Tá vendo? Ele sempre vai lembrar. A primeira casa que a gente alugou, na verdade a casa não, o primeiro quarto que a gente alugou, que foi lá em Nusa, a gente alugou numa casa de uma australiana, através de um site de aluguel de quartos. E aí a gente combinou tudo com ela, tal, beleza. E aí ela falou, tá, vocês podem mudar amanhã. E aí a gente falou... Tá. Aí, beleza. A gente tinha acabado de chegar, hein? A gente ia acabar. Isso era no quarto dia quarto que a gente estava aqui na Austrália. Aí ele falou, tá. Aí pensamos, mas a gente ainda não pagou. Mas tudo bem, ela falou que a gente pode mudar amanhã. Beleza. Aí ela falou, ah, eu não vou estar em casa. Mas vocês podem fazer a mudança, tudo tranquilo e tal. E à noite, quando chegar, a gente conversa. Aí a gente falou, tá. E achar. Vocês nunca tinham visto a mulher na vida. Não, a gente foi ver a casa antes. Não, a gente foi ver a casa. Tá. Foi ver a casa, ela apresentou a casa pra gente, tá, ok, tá, beleza. Tá. Fechamos ali depois, por mensagem, ó, vamos ficar com o quarto, então, isso aqui, beleza. E aí ela falou isso, ah, pode, não vou estar em casa, vocês podem mudar. E aí a gente falou, tá, e a chave? Aí, beleza, a gente não falou nada, a gente pensou, ela deve dar a chave pra gente depois, ou deve mandar alguma mensagem e tal, isso aqui. E não mandou, não mandou, não mandou. Aí a gente perguntou, falou assim, olha, a gente tá indo lá... Ah, e a chave? Ela falou assim, ah não, a porta tá aberta. A gente não tinha chave. Não, aí a gente pensou que a porta estava aberta porque a gente ia chegar. Mas a gente nunca teve a chave. Ela nunca tranca a casa. Porque ela nunca tranca a casa. A casa ficava aberta o tempo inteiro. A casa ficava sempre aberta. Tipo, surreal, então, a casa ficava aberta. O tempo que a gente morou lá, a gente nunca teve a chave. E aí, a gente demorou ainda um tempo pra pagar ela, né? A gente falou, não, a gente vai pagar tal, não sei o que, amanhã. Ela falou, ah não, tá bom. Tranquilo. Nossa, e a gente já tava morando lá. A gente ficou muito... Nossa, cara. Que loucura. Muito chocado. Isso é muito chocado. Imagina, primeiros dias de Austrália. É que a gente foi direto pra Nusa, né? A gente teve Nusa um choque. É outra realidade. É outra realidade. A gente teve um choque, assim, muito absurdo. Tipo, lá. Austrália dentro da Austrália. Nusa é uma outra realidade. É o puro creme do milho. É o puro creme da Austrália. Exatamente, cara. É tipo assim, se a Austrália é segura, Nusa é... Não, mais muito ainda. Mais. Mas, ó, tem outra coisa que surpreende a gente também. Nusa acontecia muito, principalmente em Nusa. E aqui também, né? Acho que em todo lugar. Você vê criança indo pra escola sozinha, pegando trem, pegando ônibus, de bicicleta, pegando ônibus. Com uniformezinho da escola, né? Mas que criança, é gente, tipo, criança. Muito criança. E as crianças aqui têm um uniformezinho da escola, bem formalzinho, né? Bem formal. Então você reconhece fácil, né, um estudante. E eu acho que é por isso até que eles têm essa roupinha. Porque você identifica muito fácil que são estudantes que estão na hora da escola e tal. E eles andam, cara. Você desce vê uma criançada ônibus, de 7 anos, de sim, por aí, com mochilão nas costas e vão pra escola sozinhos. Super independente. É bizarro. Eu lembro até hoje, quando a gente chegou, logo nas primeiras semanas, a gente foi numa praia lá em Sydney, em Coogee. E tem uma escadaria lá e a gente tava olhando, tinha uma criancinha andando de patins, você vai lembrar? Eu lembro. E ela, tipo, mano, ela devia ter uns 5 anos, sei lá, um loirinho andando de um lado pro outro de patins. Cara, a gente ficou ali uma hora, a gente tava ali vendo o mar, sentado e tal, a criança ali brincando o tempo todo e a gente não viu um adulto por perto, a gente não sabe quem era o pai daquela criança, ou a mãe daquela criança. Isso é muito comum, porque várias vezes a gente já viu criança brincando na praia ou no parque, correndo assim, solta. Aí você começa a procurar, você não sabe direito, daqui a pouco aparece... A mãe tava dormindo ali atrás, ali na praia, deitada no sol, sabe? Tipo, tava no sol com a toalha na cara. E a criança brincando, assim, e ela não tá nem aí pra criança. E não é que aquela mãe era desleixada. A gente vê isso acontecer muito. Direto. Não é desleixo, né? Não eles é, deixam é porque é normal. É normal pra eles. É seguro pra criança. Ninguém vai roubar a criança, ninguém vai sequestrar. E eu acho que isso também... surpreende pelo lado de não serem super protetores também, não só o lance da segurança, porque ali a criança poderia se perder, não é nem só, tipo, alguém se testar ou qualquer outra coisa. Tipo, sei lá, a criança tá ali andando de patins, começa a ir embora, se perde, vai pra outro lugar, às vezes não conhece a região, não sei. Então, tipo, é perigoso, você não vai deixar, tipo, aí pode ser o meu lado brasileiro super protetor falando, né? Eu não deixaria nessa situação, não por medo de sequestro, de assalto, de qualquer outra coisa, mas
com medo da criança se perder, de eu não achar meu filho mais e eu, tal. Eu também tô pensando na Sofia. Não é? Tipo, na praia, a criança vai pro mar, se afoga. É muito fácil. É legal porque mas a criança cresce em frescura. É. Então, sim, mas é, eu acho que é demais, cara. É muito solto. Você deve deixar na praia, cara. Tipo, a criança, é isso que o Dani falou, pode ir pra água e se afogar, pode... A gente já viu, é que no jornal só aparece essas coisas, né? Mas acontece, lembra? Tinha um caso de um menininho lá em Queensland que tava brincando no quintal sozinho e se afogou lá no rio que tinha atrás da casa. Entendeu? Tipo, e ele tava sozinho. E deixa, aparecem uns casos de uns loucos pedófilos também. Então tem que ficar esperto, né? Teve um caso. Não é que não tenha. Teve um caso de uma menininha. E justamente por isso eu nunca deixaria. O mínimo de proteção, eu acho que deveria ter, né, cara? Mas surpreende também nesse sentido, tipo, o quanto eles não são super protetores, né? Igual o brasileiro é. Acho que o brasileiro também é demais por conta de toda a carga ali de violência e tudo mais que tem no Brasil, mas também pela criação com vó, né, cara? A gente tem vó super protetora e tal. Tipo, e aqui é totalmente oposto, cara. Aqui amor, são muito desencanado, até demais. Em tudo. É verdade. Agora, cara, mudando um pouco de assunto, saindo da criança, outra coisa que funciona muito aqui, né, voltando para aquele lado do que funciona, das coisas que funcionam e surpreendem, é o direito do consumidor, né, cara? Nossa, isso é bizarro. Uma vez a gente comprou um gazebo, né? Uma tenda. Pra gente usar num campo. No Kmart. Aí fomos lá pro campo e tal. E tava com previsão de chuva e vento. Aí a gente montou lá o gazebo lá. E ficou lá. Aí começou a chover, ventar. Meu, o negócio começou a... O negócio entortou. Choveu dentro furou, do gazebo. Cara, uma merda. E a gente não conseguiu nem fechar. Eu não consegui nem fechar. Do jeito que eu consegui fechar, eu levei pro Kmart no dia seguinte e falei, tó, não funcionou. Compramos 2 dias atrás. Porque, tipo, o negócio funciona. É feito pra isso, né? Tipo, tudo assim, bem, dependendo da tudo chuva, tudo bem que né? tinha um limite, assim, de vento e de chuva. E provavelmente passou desse limite. Mas não sei como medir. Mas não justifica o jeito que o negócio ficou, cara. Eu cheguei lá e falei assim, olha, diz aqui que era resistente à água e vento e não era. A mulher nem contestou, não checou, não perguntou. Ela não me fez pergunta, cara. Ela não me fez pergunta. Ela falou assim: você quer comprar outro ou você quer o seu dinheiro de volta? Na hora. Não precisa chamar gerente, não precisa chamar. E não tem burocracia, né, cara? É o dinheiro de volta em cash. É na hora. Não é tipo, vai voltar daqui 15 dias, não. Não é um crédito, nada. Eu lembro uma vez que no Brasil, isso, eu não lembro qual loja foi, acho que foi Lojas Renner, se não me engano. Uma bermuda que eu tinha ganhado da minha mãe e eu precisava trocar por causa do tamanho. Aí cheguei lá, não tinha outra do tamanho que eu queria. E eu não queria nenhuma outra roupa, se não fosse aquela bermuda. Então eu queria aquilo em dinheiro. E o parto que foi, você entra numa fila gigantesca, aí o cara tenta te convencer de que você tem que trocar por um vale-compra e não pelo trocar o dinheiro e tal. Aí vai reembolsar no cartão, que vai cair dali 30 dias. Nossa, aí você desiste. É que nem cancelar serviço aqui na Austrália é muito fácil. Nossa, é mesmo? Dá até... Eu fico até bravo. Até. Mas, pô, foi fácil demais. Ninguém insiste, né? Pô, eu não... Você realmente não vale nada pro cara. O cara deixou cancelar. Ele me falou assim: não, mas por quê? Você falou, não. Ah, eu queria cancelar. Tá bom. Pronto. Como assim, pô? Você não vai me transferir 15 vezes? A ligação não vai cair? Você não vai me dar um pacote melhor? Você não vai me oferecer milhões de reais? Não, mas depende, cara. Se for de telefonia, eles até tentam oferecer um pacote melhor. Mas não tem, mas não tem a burocracia. Não, mas se você disser, cara, não quero. Eu quero cancelar, não importa se eles cancelam. Ele vai cancelar na hora. Verdade. Não tem burocracia. É verdade. É um negócio que funciona. Assim. É verdade. Outra coisa, pegando nessa linha de coisas que funcionam, pra mim, o transporte público aqui, as experiências que eu tive sempre foram muito boas. E um negócio que eu fico chocada até hoje, assim, é que, tipo, você vai na estação de trem. Aí tem uma TV falando qual é o horário do trem, quantos minutos faltam para esse passar, qual é o horário do próximo. Se ele tá atrasado, vai escrever lá, está atrasado 2 minutos. Então você sabe exatamente o tempo que ele demora. Esses dias eu peguei ônibus na City aqui em Adelaide. Eu sei que não é na cidade toda, mas ali na City tem uma TVzinha
que mostra todas as linhas de ônibus que vão passar ali, tipo, o número do ônibus, o horário que ele vem, se tá atrasado ou se não tá. Aí, se ele passou, esse sobe, né, some e vem o próximo. Então, tipo, você consegue se planejar certinho pra qual tá vindo. Você sabe que é naquele ponto que você tem que pegar. Isso na parte principal da cidade, né? No meio do bairro não vai ter. Mas, assim, o ônibus nem sempre, mas o trem, ele é muito pontual aqui. Em Sydney também era muito pontual. Eu não sei aqui em Adelaide como é que é, mas eu nunca usei... Quase usei transporte público uma vez aqui, foi só trem. Mas em Sydney eu usava mais e eu achava muito legal o lance de você conseguir ver no aplicativo do sistema de transporte lá de Sydney aonde o ônibus está. É, você verdade. Conseguia acompanhar no mapa, tipo, onde o ônibus tá, quanto tempo falta pra ele chegar, tipo, qualquer linha isso você conseguia muito ver. Legal. Isso era muito louco. Então, tipo, se o ônibus tava atrasado, você sabia, e você sabia que ele tava dois quarteirões dali. É, então, você via ele andando. Era muito eu louco. Eu não sei se no Brasil hoje tem isso, mas no Google Maps tem isso aqui. É isso que eu ia falar, no Google Maps tem. Você, no já próprio tem? Google Maps, você. Eu nunca vi de ônibus, porque eu nunca peguei ônibus. Peguei ônibus uma vez só, mas eu sempre pego o trem. E o trem é bonitinho, e se tá atrasado. É. Ele fala, às vezes, tipo, atrasa 1-2 minutos. É o máximo, gente, que atrasa o trem. 1-2 minutos. É, aí a não ser que alguém fala, se joga na linha e se mata. Ai, que horror, que acontece mesmo. Hoje aconteceu alguma coisa com o seu trem lá, que ele atrasou pra chegar. Ai, o meu também parou no meio do nada hoje. O meu também. Acho parou. Que aconteceu. O dia a gente tava no mesmo tempo. Deve ter acontecido alguma coisa. Agora tá, chegou às 4. Vocês vão parar lá em Christie's? Ficou em Christie's. É, eu vocês estavam no mesmo trem. Mas foi à tarde. Foi. Nossa, a gente tava na hora. Eram umas 3:15. Só que ali desceu aqui em Christie's. Eles querem em Christie's. Você desceu ali? Não, eu fiquei lá dentro. Não, que eu ia buscar ali mesmo. Aqui em era o meu trem. É mais perto. A gente estava no mesmo trem. Que bizarro, vocês pegaram no trem. Enfim, acontece, gente. De vez em quando acontece. Até agora vocês não sabem o que foi, né? Não. Mas ele sempre passa na hora. E você consegue ver o trenzinho no Google Maps. Que legal, você consegue ver, é bem legal. Outra coisa que eu fico chocada de transporte público, principalmente em Sydney, tipo, num horário de pico, quando tem muita gente, o trem chega e as pessoas... Gente, isso pra mim é tão óbvio, é tão ridículo, é ridículo, eu me sinto ridículo falando isso, mas é verdade. O trem chega, as pessoas que estão fora esperam, quem tá dentro sai do trem, o que é óbvio, quem tá fora, depois que todo mundo saiu, entra. Por quê? Eu fico me perguntando, por quê em São Paulo, no metrô de São Paulo, as pessoas, elas meio que se batem, elas se... Tipo, as que estão dentro querem sair loucamente, as que estão fora querem entrar e elas vão se bater em algum lugar. E não adianta, e ninguém nem entra, top, nem sai. Gente. Não, pior que o metrô é a linha de trem lá em São Paulo, cara. É. Nossa, era horrível, velho, era horrível. Eu lembro que às vezes na quarta-feira eu tinha que pegar transporte público por causa do rodízio. E eu não lembro a linha que era a linha ali da Marginal Pinheiros. Que ia lá pro Itaí Bibi. Nossa, mano, era um inferno. Eu esperava uns 5 trens passar pra eu conseguir entrar, cara. Que era muita gente entrando e saindo. Nossa. Empurra, empurra do caramba. Era desgraceira, tudo bem velho. Que aqui tem menos gente. Mas mesmo quando tem mais gente, eles fazem isso. Mesmo no horário de pico, quando tem muita quando gente, quando alguém se joga na linha lá e se mata, que atrasa o trem. Isso acontecia em Sydney com uma certa frequência. Pior. E, pior que e aí, às vezes, atrasava, porque... Pô, tem que tirar lá o falecido da linha. Você atrasa várias linhas e tal. Lá, o que acontecia em Sydney? Formava fila. A fila subia a escada rolante, ia pra plataforma de cima e tal. Indiana. Tinha um guardinha ali que tentava organizar a fila, a galera respeitava. E você vai entrar no trem que quando chegar... Você não vai passar à frente de ninguém, não vai fazer aquela formigueira e aglomerar. E a hora que o trem chegar aquele pega só pra rapar, quem entrar, entrou, quem não entrou. Cês, no busão também faz fila, eu já vi na rua, aquela fila bonitinha. Pra eles entrarem. Vocês sabem uma coisa que. Ai, gente, tá vendo? Esse episódio tinha que ter 5 horas. Ficar terminado. Mas é porque uma coisa que é muito legal é as pessoas aqui no trânsito, elas se respeitam mesmo. Tipo, aqui tem as faixas que você só pode virar, principalmente nas roundabouts, nas. Como é que chama? Rotatórias. Principalmente nas rotatórias. Você tem uma faixa que você só pode virar, você tem uma faixa que você tem que ir reto. Às vezes a faixa que só pode virar tá cheia de carro. E a faixa que tem que ir reto não tem ninguém. Não tem nenhum espertinho que vai naquela faixa que tem que ir reto e fica dando seta. Pra tentar entrar na frente de todo mundo e não pegar a fila. Isso é muito gente, no Brasil acontece muito. E se acontecesse, por exemplo, você tá numa rua,
você tá na faixa errada, você tá na faixa que vai reto e era pra virar e você, puta, errou. Por distração. Por distração. É. Acontece. Não por malandragem. O cara vai deixar você entrar. Se você der a seta, ele vai deixar você entrar. É, porque ele sabe que não foi má fé. Exatamente, é. Porque não é, a galera não quer tirar vantagem, vai, não quer chegar ele vai acreditar na sua que você frente. Fez bem. E, mano, no Brasil é um negócio que irritava muito. E isso contagia, cara. Tipo, você tá contaminado ali, cara. Eu era um, tipo, eu não cortava. Mas eu ficava puto com quem ia cortar e eu não deixava entrar. Não deixava. Aí ficava bravo, deixa entrar. Era uma não, guerra. Não vai entrar. É, tipo, aquilo contamina. É o lance do Pateta lá, daquele desenho do Pateta. Que o cara é um mais gente boa fora do carro, entra no carro e vira o demônio. Tipo, eu era esse cara, velho. Eu, não, era esse cara também. Que eu era esse cara pro lado certo. Não, tipo, eu não queria que as pessoas fizessem errado. Tipo, eu tô fazendo eu certo, torcia pro certo. Cara se fuder. Ou tomar multa, ou bater o carro. Ai, eu desejava o pior do cara. Eu sei que não é legal, mas eu. Por quê? Porque eu queria que o cara aprendesse. Queria que a vida ensinasse pro filho da puta que tá errado. Nossa, gente. Aqui contagiou mesmo agora. Eu compartilho desse sentimento. Isso irrita muito, cara. Isso irrita muito. Eu odeio essas coisas. Vamos fazer uma respiração. Isso, vinho, pausa pro vinho. Vamos fazer uma respiração profunda, vai. Fico bravo. Aliás, vamos falar de coisa boa. Vamos falar de TechPix. Não. Falando em vinho, tomar vinho. Isso é uma coisa que me surpreendeu muito positivamente e é um dos motivos pra gente ter esse podcast aqui. O quão vinho barato é o vinho, cara. Vinho todo episódio. Gente, nossa, é muito bom, vinho, velho. Muito cheguei aqui, era 3 conto a garrafa do vinho, velho. 3 dólares e, tipo, um vinho pra eles vagabundo que pra gente não, no Brasil. Não, mas os 3 dólares são vagabundo. Hoje, que você tá com o paladar não, mais não, aí, não, tomando não, vinho. Não. Mas, ó, uma coisa que já quantos me perguntaram. Vinho 3 não, mas ó, tem que falar. Tomou. Esse vinho vagabundo que a gente tá falando aqui é o vinho que lá no Brasil então, vende por 80 reais. Isso que eu ia falar. Já como me perguntaram. Já me perguntaram no Instagram. Sabe aquele Yellow Tail que tem um canguruzinho? Sim. Que aqui é carne de vaca. Aqui é bom, custa 8 é dólares. No mercado, às vezes 10. Às vezes 8, às vezes 10. É 10 dólares, promoção 7, 8. No Brasil, me manda uma mensagem lá no Instagram do Fugir Pra Gringa. Quanto custa? Eu acho que é uns 60 reais, não é? É. 40, pra 60. Assim, pra mais. É vendido como vinho premium. É, vinho importado. E pra eles aqui é um vinho. E aqui é um vinho comunzão. Não, é um vinho bosta. Vamos falar? É um vinho bosta? É um vinho bosta. Não, não assim, de vinho, eu gosto. Eu gosto não, também. Eu gosto não, também. Pra eles. Eu tô falando assim, pra eles é um vinho bosta. Pra eles, vinho bom é a partir de 10, 15, 20. Eles compram a australiana vinho, que morava com a gente, ela não comprava vinho menos de 20. Ela só comprava vinho sério? Acima de 20, né? É, a gente é que compra esse vinho. A gente vinho só compra mais barato pra gente. Mas é que, gente, se o de 10 é tão bom, por que você vai comprar o de 20? A gente compra numa data especial e tal, mas sim. Então, mas ó, hoje não, a gente tá tomando um vinho bom, hein? Mas o que eu quero dizer é que o brasileiro é enganado. Porque mas é o vinho imposto, bosta. Aí entra um monte de coisa também, né? O de hoje, é bom. Eu não sei se a marca é boa ou não, mas a gente pagou 2 por 18. Porque tava em promoção. Então, tipo, foi um vinho maravilhoso. Então, sabe o que eu faço muito? Eu espero o vinho de 20 entrar em promoção, porque daí eu compro ele por 10. É bom. E é o vinho aí top. Falo, e sempre aí ele é o dobro da qualidade do vinho de 10. Exatamente. Porque ele era de 20, ele tá 10. Aliás, você, produtor de vinho que tá ouvindo esse episódio, falar isso. Fica a dica aí pra patrocinar a gente. Ó, não falei a marca do vinho, porque tô tomando, mas não tá me pagando. Cara, né? A gente vamos toma todo o episódio aqui, ó. Ai, gente. A Dani não aumenta, não. Você aí, produtor de água. Ou você, produtor de água. Saborizada. Saborizada é o que resta pra mim. Oh, lembrei de uma. Eu já sei que já tá quase acho chegando em uma hora e 10. Eu tenho mais que eu tô guardando aqui também. Eu tenho uma que é muito legal e que surpreendeu muita gente no nosso primeiro ano novo lá em Nus. Eu sei que Nus sai fora da curva, mas foi um negócio que surpreendeu muito. Ah, é verdade. Eu já lembra? Sei o que você vai falar. Que o ano novo acontece na praia, os fogos lá. É triste, gente. E aí. Não é triste, é feliz. Então, você não sabe o que eu tô falando. Então, não sei o que você vai falar. Aí. Não sei então. Vai, fala. Depois eu te falo. Sensacional. Que eu acho. Aí a gente foi passar o ano novo lá na praia e tal. Quando a gente chegou lá, a gente se deparou com com duas barraquinhas. Ah, verdade. Com trabalhadores voluntários. E organizado pelo governo, né? Pela prefeitura. Pela prefeitura lá de Nussa. Dando cachorro quente grátis. Caraca! E água. Muita água. Pra galera. Cabida, né? Se alimentar e se hidratar enquanto bebe pra assistir os fogos. Que legal. Eu falei, muito louco isso. Muito louco. Muito a preocupação louco. Que eles têm com o bem-estar da galera. Mas era cachorro quente ou era aquele pão de forma? Não, era aquele pão de forma. Pão de forma. É porque isso é uma coisa que me surpreendeu aqui. Porque os caras vão no domingo, o programa da família australiana. Da família tradicional. É ir na Bunnings, que é tipo uma C&C, uma loja de material de construções. Assim, grande,
comer pão de forma com linguiça cebolada, velho. Uhum. É uma linguiça marromeira. Eu acho massa. É cheiroso, mas não. Eu já comi umas 10 vezes, uhum, cara. É boa a linguiçinha, mas é, porra, velho. É um pão mas de forma, é o cara. Quente deles, eu acho massa. Isso é de se surpreender também, entendeu? Não, não, não pro lado bom, né? Mas... O que você achou que eu ia falar? Eu achei que você ia falar dos fogos. Tipo, tem os fogos, dá os fogos e vai todo mundo embora. Não, tipo... tem duas coisas sobre os fogos. É deprimente. Duas coisas sobre os fogos. Primeiro, que eles fazem os fogos 9 horas da noite, que é para as crianças poderem ver. Que é legal. Que é bacana. Teoricamente dorme muito cedo. E aí, depois, meia-noite, eles fazem outra queima de fogos. Mas, assim, meia-noite e um já não tem ninguém. Não tem ninguém. A galera olha os fogos, assim, com aquela cara de... E vão embora. De paisagem. Eu lembro... Ei, feliz ano novo, tchau. É nosso primeiro ano novo, a gente ficou olhando com não, mas até o... Até em Sydney, vocês passaram lá com a gente, né? É, até no nosso último ano lá. Gente, foi bacana. E foi animal a queima de fogos. É uma das mais tradicionais do mundo. Legal pra caramba. Mas só que acabou a queima de fogos, meio que acabou, né? É. Parece que acabou o ano, né? Vou falar um negócio aqui, começando só, pô. É um negócio que todo mundo tem que fazer uma vez na vida, hein? Ver os fogos em Sydney. É legal, gente, é inesquecível. Desculpa, cariocas, mas deu um pau no do Rio de Janeiro. Não posso falar porque eu nunca fui pro Rio. Eu já fui. Eu nunca fui. Não, mas do Rio é bom. É bom. É bom? É bom. Mas o de Sydney... Sydney... Mas o de Sydney, ninguém rouba teu celular, né? Ai, que horror! É verdade, não, você mas já o que dita, eu ia falar, né? É que ninguém faz festa igual o brasileiro. Vamos ser sinceros aqui, cara. Brasileiro... Beleza, tem não, a segurança... Isso tem também surpreende. Isso, né? Isso surpreende. Você vai... Vocês que me contaram que vocês foram na festa de alguma amiga australiana, não foi? E tinha hora pra começar e pra terminar. E que todo mundo ficava meio com aquele silêncio constrangedor. Aquela conversa de elevador. É, né? E tem aquele negócio, né? Você vai num churrasco de australiano, não é aquele negócio de comida toda hora, não. Eles fazem toda a comida, assam tudo a salsicha deles, né? Faz tudo, aí faz serve. Faz tudo, serve. Quem comeu, comeu. Quem comeu, aí comeu. Aí eles recolhem e pronto. E tipo, vem com o bolo. Acabou. E tipo, não tem musiquinha e nananá. E aí vem alguém e dá risada. Não, é só aqueles assuntos, tipo... Superficiais. E não tem... Tipo, zoeira, tá ligado? Não. A gente zoa. A gente vai pegar alguém, vai fazer bullying. Esse é o legal da vida, entendeu? É. Nós vamos pegar alguém. Eu não zoo ninguém, cara. Ah, não. Ninguém. Entendeu? Tá vendo? Mas tem o quê? Que a gente se diverte, dá risada. Ali a gente fica na nossa... conversando. É bem awkward, é bem estranho. E tem hora pra começar e hora pra acabar. Isso é principalmente isso é na casa de alguém. Uhum. E que daí deu a hora, acabou. Tá até show, né? Você vai em show no Brasil, todo mundo, se descabelando. Aqui todo mundo bonitinho, isso eu gosto. Assistindo. Ah, isso não. Tô falando que porque é. Eu vou no show, mas... quero ouvir o show, não quero ver a menina gritando. Mas você ouve eu gritando. A Dani gritando, show. Não, cara, mas depende, velho. Tem show que. Não, tem show que você quer pular, curtir com a música. E os caras ficam sentadinhos. Vendo show. Não, imagina. Não, e pro músico é uma bosta. É isso que o músico gosta de fazer show. Gosta de ir pro Brasil. Não há show como os shows que tem no Brasil, gente. No não. Mundo inteiro. Cara, a gente não foi no show do Jack Johnson na Opera House. Gente, foi do lado de fora, na escadaria da ópera. Tipo, era de frente pra ópera e a escadaria era o palco. Ai, que lindo. A escadaria e ao parte da frente. A gente ficava na escadaria e o palco era de frente. É, não era House. O palco, era arquibancada. Falei errado. A escadaria era arquibancada. E, mano, tipo, animal, aquela mó vibe da hora e tal, tipo, e os australianos tudo sentadinho na bancada, assistindo, e o Jack Johnson cantando, e os australianos no máximo mexiam a cabeça. Assim. É, e quem tava lá na frente, cantando todas as músicas, brasileiros. Só brasileiro a gente lá, lá chovendo, e a gente, pá, curtindo e a gente pra se caramba, acabando, e tipo, era o show do Jack Johnson, tipo, não é um show que você vai pular, mas você sabe as músicas, então tava todo mundo lá cantando só brazuca, os australianos sem eles nada. São assim, gente. Qual show mesmo que a gente foi que o músico falou, vamos lá, galera? Vamos foi lá. O do Queen, o Adam Lambert, mentira, mandou, mandou a galera animar. Vamos, gente, vamos canta. Aí, cara. Ai, gente, que chato, né? É que também só tinha uns velhos caquete, tipo, mas enfim. Muita quantidade de velho lá, média de idade naquele show lá tava. Você sabe que aqui os velhos. É outra coisa que surpreende, né? Os velhos duram, né? Os velhos duram, cara. Os velhos aqui, ninguém avisa pra eles, olha, já passou da hora de você morrer. Ai, que horror, gente. Ninguém avisa. Tá baixando o nível desse. É muito velho, né? Nossa, muito mas velho, tem uns velhos muito caquete. Que os caras são ativos, brother. São, os caras dirigem, fazem as paradas. Isso aí surpreende, que os caras não ficam em casa lá moscando, não. Não. Os cara, eu faço natação, vou nadar uma ou duas vezes por semana, é só o velho andando comigo. Porque você pensa, né, a gente fala de vó e vô, você lembra da vozinha que fica lá, que tá sempre lá na casa dela, cozinhando, quietinho. Aqui eles são radicais. Aqui nunca.
cara, que os velhos... Lembra que a gente viu o casal de velhinho na praia jogando disco? Ai, é verdade! Bonitinho! É, gente, foi tão linda aquela cena dos velhinhos dentro do mar. Agora, eu tenho mais uma, pode talvez ser a última, porque, né? Exatamente. Que me surpreendeu muito quando eu cheguei, e que, gente, é muito básico, cara, mas as pessoas falam por favor, falam obrigada. Se elas esbarram em você, às vezes elas nem esbarram, mas sabe quando você dá aquela dançadinha na rua, assim, que você vai trombar com a pessoa, né? Aquele encontrão? A pessoa fala, sorry, sorry, tudo desculpa, desculpa. Não existe você pedir, ah, me vê um copo d'água no restaurante. Não é assim, oi, me vê um copo d'água. Me vê um copo d'água, por favor. É. Obrigada. Tipo, não, todas as frases. Obrigado, né? E por favor, toda hora. É obrigado é até legal. Quando não precisa de obrigado. É, parece até exagerado. É demais, né? Até. É. Ah, quando eu trabalhava lá no caixa do restaurante, nossa, era. Eu falava o que queria, é só isso, ah, não, thank you. Aí falava, oh, thank you. Uhum. Ah, vai, não sei o que, não sei o que, a gente leva pra você na mesa. Não, thank you, thank you. Tipo, eram cinco thank you. O exemplo máximo é você. É comum você falar obrigado aqui quando o atendente coloca o valor da sua compra na maquininha e te coloca a maquininha pra você pagar. Então, tipo, ele só colocou o valor e virou pra você, você tem que falar obrigado por ele ter feito isso. É, tipo, é muito comum. Você não agradece no final, só você agradece no momento que você vai pagar é e depois que você pagou, você agradece de novo. Mas o que acontece? Você pega daí, no começo a gente acha muito, a gente acha exagerado, mas aí com o tempo, acho que é aquilo que você tinha falado antes, né, Lucas, que tipo, você meio que se sente estranho por não falar, porque tá todo mundo fazendo, a pessoa tá esperando que você fale, se você não fala, você passa por mal educado, aí você passa a falar, e fica natural pra você. É automático já, eu já falo obrigado toda hora. Eu também. E desculpa também. É, porque eu vejo alguém já vindo de encontro, ou passando do meu lado, eu já falo sorry já. Have a nice day, how's your day, eles perguntam como tá o seu dia, tem um bom dia, não sei o que, eles são muito educados. No começo eu achava meio grosseria quando eles agradeciam demais, porque eles têm mania de abreviar tudo, eles vão falar tem, tá. Eles falam tá. Tá, que esse cara tá falando tá, o cacete, quer a carne ou não quer, mano? Aí o cara tava só sendo gentil. Gente, foi muito bom esse papo. Agora eu quero saber de vocês. Que estão aqui na Austrália, né? Se tem alguma coisa que a gente não falou ainda, né? Porque deve ter, gente. Nossa, deve ter muita coisa. Deve ter muitas. Episódio mais longo da história, mas é porque é impossível mesmo falar em uma hora ou menos as coisas que nos surpreendem. Não, esse episódio é o episódio mais longo. É verdade, né? Pra você ver quanta coisa surpreende. E posso fazer uma ressalva? E não deveria. Só pra ficar um pouquinho mais longo, mas é uma ressalva que eu acho que é importante. É, como a gente já falou em vários outros, e quem já escuta já sabe disso, a gente não tá falando isso pra mostrar o quanto a Austrália é boa e o quanto o Brasil é ruim. Não é isso, a Austrália não é perfeita. Pelo contrário. Tem várias coisas que incomodam a gente aqui. Mas eu acho que a nossa ideia, e o que eu mais gosto de poder compartilhar conteúdo no podcast, no canal, no Instagram e tudo mais, é poder mostrar pra quem tá fora, seja onde você estiver, que existe algo diferente. Porque às vezes a gente nasceu e cresceu em uma realidade que pra gente é aquilo. É. Então você nunca para pensar que você tem que falar obrigado pra alguém, você tem que pedir desculpa quando você tromba com alguém na rua, porque você nunca fez isso e ninguém nunca fez isso pra você. Mas, gente, eu acho legal a gente abrir a cabeça pra ver que existem outras realidades. Não, mas né? o lance é coisas que surpreendem e não deveriam. Esse é o ponto. Então, o quão legal seria se fosse assim no Brasil também. É. E a gente tá falando isso, mas a gente assim, gostaria que fosse. Sim, é por isso que a gente tá falando. Porque é o que a gente gostaria que o Brasil fosse, é isso, entendeu? Porque a gente já é o povo mais caloroso, a gente já é muito mais amigo, a gente sabe se relacionar com pessoas. O brasileiro, como um brasileiro, não existe no mundo, cara. Não existe. Mesmo. O brasileiro é a melhor pessoa. Mas quão legal seria se junto a isso, né, mais isso, a gente ainda fosse honesto, ainda fosse educado. Não tivesse jeitinho. Meu. Mas por que surpreende tudo isso? Justamente porque a gente não vive essa realidade quando a gente não tá nessa realidade. Quando a gente tá no Brasil, a gente tá vivendo ali a nossa bolha, a nossa famosa roda do rato. Então a gente não enxerga que existe o diferente. Então isso que ele estava falando, de ela gosta de passar esse conteúdo, todos nós gostamos de fazer esse tipo de comentário, esse tipo de passar esse tipo de informação, para mostrar que existe uma realidade diferente, porque a gente mesmo se surpreendeu com tudo isso, porque a gente nem sabia que existia um mundo como esse. Quando a gente estava no Brasil, a gente não pensava assim. Se a gente soubesse que era assim, a gente não ia se surpreender, a gente ia chegar aqui, finalmente cheguei no que eu queria. Mas não, tipo, finalmente
cheguei em algo que tá me surpreendendo. Uma realidade que é diferente da que eu esperava até. Você para não pra ver, tudo isso. É um negócio que você... É tão óbvio, como o negócio do trem que eu falei. É tão óbvio, mas eu nunca parei pra pensar que era tão simples quanto todo mundo esperar as pessoas saírem antes de entrar. Não, é. Acho que é tão ridículo. Mas é tão óbvio até você se deparar com isso. Porque no Brasil não era óbvio. Não. No Brasil você era mais um. Eu era mais um ali empurrando e querendo entrar no trem. E se você não fizer, você não consegue. É. Exato. E se eu nunca tivesse saído e visto outra realidade, eu nunca ia saber que aquilo lá era estranho. Era, tipo, pode ser diferente. Exatamente. Não tô falando que é certo ou errado, mas pode ser diferente. Acho que esse é o ponto. Sim, sim. Não, eu só queria trazer esse ponto. Que a gente só se surpreende porque a gente não se deparou com isso no Brasil. Exatamente. E eu acredito que todo mundo que tá ouvindo, que tá no Brasil, quando vier pra cá, também vai se surpreender. Com várias coisas. Com várias coisas. Se você já veio, diz aí o que te surpreendeu. Se você não veio ainda, pensa aí em alguma coisa que você ficaria surpreendido se você encontrasse aqui na Austrália, que você vê aí no Brasil, que você fala, porra, que merda, ou porra, que beleza. E aí chega aqui, é diferente e você ficaria surpreendido. Beleza? Galera, muito obrigado a todos vocês que escutaram esse episódio longo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Daqui 15 dias tem mais um no ar. Tem YouTube, tem Instagram, tem o Anchor, tem todas as plataformas de podcast, tem em todo lugar. Então, é isso. Ulisses? Obrigado. Tchau.